Mario Giorgi, mira vos qué error, viene. Vuruşu mükemmel bir gol. Kaya Jorge. Born from the same branch and leaves wild and free, living here in harmony. Don't you see? This is where you want to be. A grande área, dá um tapa por dentro, pintou o empate, Caio Jorge! Caio, de bicicleta, mal. Acabou sobrando com o Verón. Gol! Arthur Gomes limpou, bateu um toque de cabeça. Caio Jorge! Serie Santo, travesaño, gol, gol. El tanque recién. Caio Jorge, Sotelo. Ahora Caio Jorge y acá la Santos, ¿eh? Eso no es, Caio Jorge, eso no es, eso no es, eso no es. Gol. Yükseklik kazanan top indirildi. Boşta kaldı. Bir kafa, bir kafa daha top alanda. Caio Jorge, e time... No peito, Verón. Verón passa pelo barco e cruzou por baixo do gol. Caio! Gol! Quando o Vanderlei saiu, deu toque nela. Cabeçada, Felipe Jonathan, olha o desvio e é gol do Peixe! Gol!
Fábio cruzado, gol do Pituca! Gol! Ele já foi atacante, fez a finta, olhou, jogou na área! Gol! Pra Soteldo, balançou, pé direito, cruzou na bola do gol pro Braga! Dentro da área, pedalou, rolou à frente, tocou pro meio, olha a chance! Gol! Soteldo tocou a bola pro Felipe Jonathan no cruzamento, desvio do Caio Jorge! Gol! Apesar do Santos ter conseguido atacar um pouco mais nos últimos minutos. Caio Jorge, cruzamento rasteiro, pode dar certo ainda, Felipe Jonathan limpou para fazer o primeiro gol! Partiu, caiu o Jorge pra bola, pé direito! Gol! E abaixando na área, caiu o Jorge! Brasília e Chile! Jorge, que delícia, agonia!